Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Hearts of Iron 4, jogando com o Brasil aqui, nosso mod VF Brasil, é isso? VHF, sei lá, não lembro. Ai, ai. Galera, vamos continuar nossa campanha, olha só, eu tava dando uma olhada aqui, e nesse momento, né, sei lá, talvez eu já tivesse percebido isso, é que faz muito tempo que eu gravei o último episódio, mas o fato é, eu tava dando uma olhada aqui, e os Estados Unidos, pessoal, é nosso inimigo, certo? Ele é nosso inimigo, né? Eu não tinha me atentado a isso, mas, de fato, os Estados Unidos, ele é meu inimigo. Aqui deveria ter uma guerra minha, né? Porque eu tô sozinho, né? Eu não deveria ter fundido com essa guerra aqui, por exemplo. Não faz muito sentido, mas tudo bem. Mas o fato é, galera... eu, sinceramente, já meio que perdi o interesse um pouquinho aqui nessa campanha, tá? O que nós vamos fazer aqui? Eu vou gravar esse episódio como sendo o último episódio da série, só pra vocês saberem também o que tá acontecendo e tudo mais. E depois, galera, nós vamos, de fato, encerrar a série, certo? Nós vamos, de fato, encerrar a série. Inclusive, deixa eu pegar esses caras aqui, transformar eles em 24 wits, why not? Toma aí 24 wits, por favor. Isso aqui é 15 wits, certo? Esses aqui são 12, tranquilo. 15, 12, esses aqui são 24... Esse aqui também dá pra transformar em alguma coisa melhor, né? 12 wish, talvez 24 também. Talvez, né? Poderia tentar trabalhar com 30, mas eu acho que 24 tá ok. Beleza, galera. O que, que eu vou fazer? Eu vou travar algumas guerras aqui, basicamente. E eu tentar subir aqui um pouquinho na América do Sul. Só pra ver o que, que vai dar, né? Não é nada demais fazer isso, não. Tá dando uma olhada aqui também. A gente tá muito bem de equipamento. Obrigado, nesse momento. Inclusive, nós temos carros blindados suficientes, né? Ou seja, aqui nos territórios ocupados. Eu posso simplesmente trocar todo mundo pra esse aqui e pronto, né? Isso aqui já vai ser o suficiente pra gente guarnecer aqui todo o território que a gente conquistou. E pra mim tá mais do que okay, isso aqui. Então, legal. Deixa eu justificar aqui no Panamá. Deixa eu ver. Eu tô justificando em alguém? Não, né? Vamos justificar aqui no Panamá, inicialmente. E além do Panamá, seria interessante a gente justificar aqui também. 25 dias aqui, eu acho que tá ok. Perfeito, ok. Então, esse exército é pra lá. Esse exército aqui... Esse exército aqui tá bem zoado, né? Pegar metade desses caras. Metade deles eu quero transformar em 12 wits com suporte. Cadê? Não tem? Tá bom, 15 wits com suporte. Pera. É isso mesmo, 15 wits com suporte. E a outra metade vai ser 24 wits com suporte. Perfeito. Okay. Legal. Então, esse exército aqui fica sendo um exército decente também, forte, né? Bem interessante aqui pra gente. Beleza. Se os caras se posicionarem. Eu já estou fazendo as devidas justificativas e pra mim tá ótimo. Uma coisa que eu acabei nunca fazendo. O que que tá rolando? Assim, vantagem aérea a gente sabe que nunca vai ter, né? Então, eles. Mas uma coisa que eu acabei nunca fazendo, galera, foi justamente colocando meus aviões em algum lugar, tá? Porque eu nunca dei deployment nesses aviões aqui. Então, deixa eu dar deployment neles. Vou colocar eles pra andar justamente com esse exército aqui. Por enquanto tá ok, né? Deixa as coisas acontecerem. Pacto na agressão com o Manchuco, pode ser. O movimento deixa a Índia tá tranquilo. Uma das coisas que eu acabei esquecendo de fazer também foi tirar o foco de exportação aqui, ó. Pra exportação limitada. Isso aqui já vai permitir com que eu não fique precisando aqui de produtos, né? Pelo menos deveria. Aparentemente não é verdade. Talvez eu devesse pedir mais coisa de você. Talvez, né? Antiaéreo melhorado, tranquilo. Talvez eu devesse começar a utilizar antiaéreos também nas minhas divisões. Essa divisão aqui tá com 16... Pera, ela não deveria ser 16, deveria ser 15, né? Tá, essa aqui tá correta, tá com 15. Cara, eu não tô produzindo antiaéreo, né? Deixa eu até olhar isso. Acho que a gente não tá produzindo antiaéreo, galera. Ah, não, a gente tá produzindo sim. Bom, na verdade não tá, né? Na verdade não tá. Na verdade não tá. Na verdade não tá. Tá, eu tenho... Crap. Oh, fuck. Eu fiz coisa muito errada, né? Tudo bem. Tudo bem. Eu fiz muita caca ali, mas tudo bem. A gente tem equipamento de infantaria? Tem alguma coisa.
Menos mal, então. Ah, deixa eu soltar aí. Agora eu estou produzindo os antiaéreos, certo? Agora sim. Isso aí. Solta o brasileiro de Cubatão. Pronto. Legal, acho que isso aqui, nossa divisão de equipamento aqui tá ok. Então, Companhia Nacional de Whatever. Eu confesso que... aqui, técnico de engenharia, né? Ok. E agora a gente pode ir com usina hidrelétrica, que vai dar muita coisa, crescimento de eficiência da produção e tudo mais. Isso aqui vai adicionar uma infraestrutura. Eu coloco aquilo ali, isso aqui vai dar 2 espaços de construção. Legal, vamos fazer a Itaipu aqui primeiro. Eu gosto da ideia. E... o que mais? Por enquanto é isso, né? Não tem mais ninguém aqui pra gente contratar. A gente tá 100 pontos? Tá, 100 pontos de poder de comando. Ok. Esses caras se posicionarem aí. Aqui, infelizmente, é um lugar que a gente não consegue invadir, né? A gente já testou várias vezes. Realmente não consegue. Talvez, galera. Me falaram o seguinte. Maca, você não tá usando sua força naval. Bom, tem um, tinha um motivo, né? E agora não tem mais. Pra ser muito sincero. Deixa eu transferir esses caras pra cá. Porque eu vou tentar... eu vou ser massacrado aqui, provavelmente. Mas eu vou tentar dar uma patrulhada ali. Justamente pra começar a ir tirando esses caras. Tirando esses caras. Diminuindo o supply desses caras. É a minha ideia, tá? Vai funcionar? Sinceramente, não sei. Existe uma grande chance de não. Acho que ativando o Panamá já foi. Vamos declarar essa guerra. Cara, cadê meu exército? Meu exército agora não chegou? Tá zoando. Vocês estão zoando, pô. Não é possível. Vocês estavam onde que até agora vocês não chegaram aqui? É, vamos declarar isso aqui de uma vez por todas. Não dá nada. Não dá pra ativar um ataque, né? Tudo bem. A galera toda foi chamada, etc. Então, esse ataque aqui, eu quero que ele suba até aqui depois. Perfeito. É, faz isso aí. E a outra coisa é que esse exército aqui a gente vai ter que adicionar. Não, fiquei errado. Ok. Tem que adicionar aqui, né? Agora eu preciso de 30 divisões pra proteger tudo que eu tenho que proteger, certo? Perfeito. Tirou. Ok. O que é você? Plantaria perito. A gente já colocou você como perito. Então, vai pra lá. Vou ganhar esse aqui de uma vez por todas, tranquilo. Importante chegar até aqui. Importante chegar até aqui. Bem importante invadir esses lugares aqui pra não ter americano me enchendo os patová. Perfeito. A gente pode começar a justificar aqui na Costa Rica. 85 fucking dias? Uau. Aqui falta quanto tempo? Só pra eu ter uma ideia. Falta alguns dias. Vou esperar um pouquinho, depois a gente chama lá. Legal. Sofrendo bastante atrito. Legal. Então vocês, por favor, façam uma front aqui. Todos vocês aqui, pronto. E aí daí eu vou atacar nessa direção. Let's go. Esse ponto aqui, por enquanto, eu não tô conseguindo fazer nada. Meus navios já estão aqui? Já estão aqui, perfeito, ok. Que isso? Operação automática, prioridade de reparo alta. Legal. Exatamente isso que a gente precisa. Eu vim aqui neles. Tem esse cara aqui. Ah, você tá sem. Entendi. Desfiltragem, ataque submarino. Yes, exatamente, porque aqui só tem submarinos, inclusive. Você, vamos pegar aqui caçador silencioso, eu gosto. Chance de acerto de torpedos ou mestre recarga. Tanto faz, as duas coisas são interessantes. Já você, especialista em camuflagem. Ah, não tem mais pontos, ok. Então, vocês, aliás, você, os submarinos, eu quero que vocês justamente... cadê? Ataca comboios nesse lugar, tá? É isso que eu quero que vocês façam. E vocês, eu quero... na verdade, vocês, eu não quero nada. Porque a chance de dar merda aqui é grande, né? Deixa só os submarinos fazendo a zoeira deles aí. Pegando os comboios e tal. Que vocês querem? Pacto de não agressão tá tranquilo. Pacto de não agressão tá tranquilo. O Hike, ele que se vire. Essa justificativa aqui, cadê? Mais alguns dias?
O jogo tá rodando liso, né, galera? Pra... A gente tá num... Tá numa época aqui, mesmo assim o jogo tá rodando liso. Isso me chama atenção, pra ser muito sincero. 5 dias ali, ok. Esses caras aqui já estão posicionados. Tem um tanque aqui, sei lá por que tem um tanque. Vou trocar eles pra, sei lá, unidades de 15, 20. Será que eu tenho poucas de 24? Não, tá decente até. 15, 20 mesmo. Vamos ver se a gente consegue invadir isso aqui sem grandes prejuízos, né, galera? Sem grandes prejuízos. A gente tem que empurrar isso aqui. Ok, todo mundo chamado pra guerra. Deixa eu... De novo eu cliquei errado. Okay. Ah, você já tá protegendo aqui, em teoria. Tá bom. Então tá tranquilo. Invadindo aqui. Importantíssimo ganhar esses lugares aqui. Deve ter alguém aqui. Você vai andar pra cá, pra cá, pra cá. Pronto. Quero que eles invadam aqui direto, né? Okay. Pronto, já tirei a costa, que é importante. Tirar a costa aqui justamente pra... os Estados Unidos, pro Reino Unido não encher o saco. Perfeito, ok. Esses caras, por enquanto, fiquem parados. Simplesmente pra defender esse lugar aqui, por enquanto. O Peru, a gente não vai mexer com ele, então é o único lugar aqui da América do Sul que nós não vamos mexer. Questão de blindagem, legal. Posso ir com o próximo? Posso. Não, posso. Ok. Vai com o próximo aí. Aqui. Tem muito navio. Tem muito navio da galera aqui, né? Dá um certo medo. Inclusive, nós já perdemos um submarino. Inclusive, nós já perdemos um submarino. Na verdade, eu quero você... Ó. Deixa eu fazer uma coisa. Essa frota aqui... Vou chamar ela de submarinos. Perfeito. E agora, galera? Todo submarino que a gente produzir, tá? Eu quero que eles saiam nos submarinos. Submarinos, pronto. Por favor, saiam neles, tá? Eu quero que vocês participem daquele negócio ali. Vamos ver se vai dar certo. Aqui falta quanto tempo? Alguns dias. Hello there. Você, eu quero fazer... Não, linha de retirada, defesa. Aqui também, ok. Também a gente vai precisar. Vamos subindo, né? Provavelmente nós vamos ter uma certa dificuldade exatamente aqui no México, tá? O México vai ser complicado. E o México já tá em guerra comigo, enfim. O México ali vai ser complicadinho. Mas o restante é tranquilo. As outras nações menores aqui, em teoria, não deveria ser tão problema, senão. Ok? Aqui já foi, né? Vamos justificar aqui na Nicarágua. Vou declarar essa guerra aqui. Ativar aqui, inclusive. Acabou a guerra. Ok. Costa Rica já entrou. Automático. Só 400 pessoas tiveram o privilégio de assistir de perto a mudança do curso do Rio Paraná e ver também o início das obras da grande barragem de Itaipu, tão grande que gastará em concreto bastante para se construir 200 maracanãs. Com todo esse tamanho, ela vai represar um volume de água 7 vezes maior que a Baía da Guanabara. Cara, é muito legal esses anúncios. É insanamente legal. Ah, eu realmente... Nossa, realmente curti demais. Vai dar um monte de espaço de construção, que não é necessariamente o que eu quero agora. Criar facção seria interessante. Eventualmente a gente vai pegar aquilo ali pra, sei lá, invadir os Estados Unidos, talvez. Boas tecnologias de foguete, why not? Certo? Why not? É esse bônus aí. Ah, tem alguns cliques aqui que eu não dei também, né? Administração de Pedro. Tem 3 partes de construção e 1 infraestrutura. Estaleiros navais, base naval. Estaleiros navais, base naval. Estaleiros navais, base naval e óleo. Tá bom, óleo me parece uma boa. Transpor o Rio São Francisco. Companhia Hidrelétrica do São Francisco. Que é isso aqui, certo? Cadê? É isso aqui, na verdade. Depois a gente pega ele. Ok? Porque a opção ali que abre é muito boa. Cana de açúcar. 150 dias refinando mais rápido.
Integrar a região. Ah, não tem nada muito mais fantástico aqui de se pegar, não, galera. Explodir o canal do Panamá? Não, por enquanto não. Por enquanto a gente faz uso. Ok, esse cara aqui já foi. Legal. Pulado com sucesso, mais equipamento e tal. Maravilhindo. Vocês, por favor, façam linha de front aqui. A gente vai atacar... Vou atacar nas três regiões uma vez, vai. Enquanto isso, os rosinhas ali estão subindo pra defender esse lugar. Como é que tá a batalha naval? Péssima, né? A gente tá apanhando feio aqui. Eu sinceramente não sinto que a gente tá conseguindo frear comboios ali, não. Esse ataque aqui não tá rolando. Simplesmente não tá. Simplesmente não tá. Eu poderia... tentar treinar esses caras. É perigoso isso aqui. Não seria interessante você tentar avançar lá com essas tropas treinando aí, tá? Não seria. Não seria. Mas deixa o exército treinando ali e vamos ver se vai dar alguma coisa. Quando que eu posso declarar guerra aqui? Amanhã. Ah, tem uma tecnologia aqui que nós não estamos pesquisando. Poderia ir com anti-tanque. Vamos à frente do tempo isso aqui. Investigaria os caras indecentes. Vocês, por favor, ataquem. Vamos declarar essa guerra. Let's go. O cara água se juntou automático. O lado bom é que não tem exércitos, né? Não tem exército dos aliados aqui ainda. Que é maravilhoso. Você, por favor... Vamos defender aqui também. Preciso de 38 divisões. Talvez daqui a pouco eu tenha... Vamos dar deployment mais algumas divisões aqui pra essa... Pra esse... Pro rosa aqui, galera. Dá deployment deles. Pum. Perfeito. Aqui, tranquilo. Vocês, por favor, entrem aqui no rosa. Na real, não dá. Passou 3. 1, 2, 3. Esses 3 aqui vêm pra cá. Pronto. E um desses caras vem pra cá. Pronto, agora sim. Agora sim. Yes, pronto. Agora sim. Agora tá tranquilo. Agora aqui já era. Legal, a gente já tá justificando aqui? Não. Why? Por que nós estamos justificando? Agora estamos. Todos vocês, por favor, venham pra cá. E vocês vão atacar inicialmente nessa direção. E daí nessa direção. Perfeito, ok. É o Salvador, tá de que lado? Do lado do Japão, ok? Então não vai ser problema pra mim. A gente só tem que pegar a Guatemala depois, né? E daí a Guatemala vai ser um pouco mais complicada, porque justamente uma posição mexicana tá ali, né? Pode dar um pouquinho mais de trabalho. Então a gente tem que subir um pouco mais de exército aqui pra cima. E uma ótima opção seria exatamente arrastar esses caras pra cá. Vamos fazer isso? Vamos construir uma linha de retirada aqui, por enquanto, desses exércitos, tá? Deixa eles virem pra cá. Não tá usando eles em lugar nenhum mesmo. Então tá tranquilo eles subirem. Se eles subirem, a gente edificou tudo que deveria edificar. Tá faltando aço pra variar. Talvez a gente devesse fechar a economia de uma vez por todas. Fechando a economia, tá sobrando aço. Sobrando aço, a gente deixa de comprar aqui. E deixa de comprar um pouco aqui. Não tão pouco, né? Ainda tá vindo muita coisa aí da União Soviética. Como é que a gente tá de... Fábrica? Tá insano, né? Fábrica tá insano. Deixa eu fazer uma coisa. Seria importantíssimo, né? Importantíssimo, primeiro. Como é que tá? Isso aqui. Isso aqui. Já tá no nível máximo, certo? Perfeito. Daí eu quero conectar isso aqui. Isso aqui. Também tudo no nível máximo, tranquilo.
seria importante, além disso, conectar isso aqui. Isso aqui. Talvez construir mais um ponto de supply aqui. Acho que não precisa por enquanto. Mas por enquanto, essas construções aí nos fazem necessárias, né, galera? E depois disso, a gente pode construir mais algumas fábricas. Fábricas civis, porque tá faltando. É, toda hora falta um pouquinho ali de fábrica civil. Os caras estão treinando, pra mim tá ok. Estão treinando, estão guerreando, enfim. É. Nossos navios ainda não estão conseguindo. Opa! Deu conta? Ou foram destruídos? Não, foram não. Ainda tem combate ali de vez em quando, mas tá tudo bem, né? Ok. A gente quer isso aqui? Não. Vamos pegar motorzinho agora. A gente pega novos chassis e tudo mais. Honduras já veio. Let's go. Vocês. Let's go em Honduras. Ah, vai se juntar. Não adianta, meu filho. Não adianta. O Aquinha tá aqui, entendeu? O Aquinha tá aqui. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Já coloquei vocês? Não. Então, opa. Clicando no lugar errado aqui de novo, ok? Então vamos colocar, ok? Eventualmente eu tenho que fazer uma divisão de defesa um pouco mais forte que essas aí. Vocês, por favor, venham pra cá. Aqui vai ser complicado, né? Aqui o negócio complica. Aqui o negócio complica e complica pesado. Ah, ali eu vou precisar de divisões. Definitivamente bom. Vocês, por favor, linha de retirada. Talvez aqui? Ou aqui? Acho que aqui dá ruim. Linha de retirada aqui. Sobe mais um pouco. Leta essa linha. Let's go. Elas estão treinando, né? Deixa eles treinando aí. Não tem problema nenhum. Como é que a gente tá aqui? Tá, muito bem, obrigado. Muito bem de equipamento. Carro blindado tem bastante. Antitanque tá ok. Antiaéreo tá subindo. Legal. 24 hits com suporte. What? 24 hits com suporte? Eu tô com 16? Não acredito nisso. Pera aí, pô. Tá zoando. Infantaria, infantaria. Artilharia. E antiaéreo. Pronto. Agora sim, 24 hits com suporte decente, né? 24 hits com suporte decente, pronto. Bom, se explica. 15 hits com suporte, tá certo? Tá certo, falta alguma coisa aqui que eu ainda não coloquei. Pera, nesse aqui, companhia de comunicação, isso aqui tá ok. No 15 hits, tá, eu vou colocar antiaéreo aqui. E 12 hits sem suporte. 12 hits com suporte. Eu vou duplicar isso aqui. E vou fazer 12W defense. Certo? Isso aqui vai ser minha principal unidade de defesa. E o que, que eu vou fazer, galera? Deixa eu pensar. Vou colocar uma ferradura aqui, talvez. Talvez uma ferradurinha. Pode ser 12 hits mesmo, não tem problema. Só que eu vou colocar suportes aqui que fazem sentido. Por exemplo, antiaéreo. Eu gostaria de... Nesse caso aqui eu preciso... Cadê? Companhia. Uai, eu não tenho um negócio? Tá zoando. Uau, eu não tenho, galera. Eu não tenho. Mas companhia de manutenção. É, faltou mesmo. Companhia de sinal de comunicação e logística. É, são todos decentes, mas não é o que eu quero. Eu poderia transformar isso aqui em 24 hits de defense. E colocar por infantaria. Por infantaria nesse caso aqui, tá ok. Por infantaria costuma ter um bom, uma boa defesa. Ela não tem blindagem, mas eu tô satisfeito com isso aqui. 24 hits de defense. Ok. Salva isso aqui. E eu... Deixa eu confirmar se realmente eu não tenho. Eu não tenho. Recall. Oh, God. Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Nós precisamos de recall, galera. Oh, não tô justificando aqui. Tá zoando. Esquecemos. Perfeito. Justifica aí. Justifica mais que tá pouco. Meu mapa de supply. Assistente melhorado. Legal.
Seria interessante melhorar ainda mais. Seria interessante pegar isso aqui também. Melhorar ainda mais. Tanques médios. Eventualmente a gente começa com um tanque médio. Vamos tentar pegar mais pilotuais. O que tá faltando? Aço. Cara, aço é um problema insano, né? É um problema insano. Mais aço. Visão noturno, que é maravilhoso. Isso aqui. Então a gente queremos aquilo ali. Mais hard attack no, nas nossas infantarias. Vai ser bem decente. Os caras aqui estão sofrendo um pouquinho. É que tá. Tem uma galera ali que já treinou. Isso é muito bom. Vou continuar descendo aqui nas, nesses negócios. Cara, uma coisa que faz tempo que eu não pesquiso são armas de infantaria, né? Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Bom, acabei de colocar hard attack, né? O Aka tá cego. Loucão. Loucura chegou e ficou. Atacando ali. A galera treinando ainda. Deixa eu terminar de treinar. Daí a gente tenta fazer alguma coisa. Como é que tá a parte naval? Estamos ganhando agora, né? Agora realmente estamos tirando o suporte dali, né? Legal. Você, vamos declarar. Já ativo aqui, só vai. Esse cara aqui já tá em força total de ataque. Só que agora eu vou começar a enfrentar um front americano aqui. Com certeza, tá, galera? Com certeza. A Guatemala vai capitular. Certo? Capitulou. Legal, ok. E agora, galera, o que que acontece? Isso aqui é o problema. Deixa eu cancelar isso aqui. Deixa eu deletar isso aqui. Vocês, por favor, vão fazer linha nessa front aqui. Primeiro lugar que vocês vão atacar vai ser nessa direção pra tomar justamente isso aqui. Tomou isso aqui? Eu quero que vocês ataquem aqui depois. Perfeito. Já esses caras, inclusive vou pausar o ataque aqui por enquanto. Eu quero que vocês ataquem nessa direção aqui. Tá. Então ali começa a ficar complicado, galera. Esse exército aqui, o que ele tá fazendo? É um exército branco, tá aqui. Tá, esse exército aqui eu vou transformar eles todos em... Aliás, vou pegar metade e transformar em 24 hits com suporte. A outra metade eu vou transformar em 12, em 15 hits com suporte. Perfeito, ok. Então, todo esse exército branco aqui, eu quero que eles subam. Pode subir e fazer essa front aqui. E vocês vão atacar nesse meio. É isso, tá? É isso. É isso que a gente precisa. O exército vermelho tá segurando isso aqui. O exército branco tá subindo. Esses caras aqui estão de boa comigo também. Ok. Eu quero produzir mais submarinos. Let's go. Submarinos. Vocês vão sair justamente direto nos submarinos. Eles estão ok também. Tá faltando aço pros submarinos, mas eu não tô nem. Não preciso subir meu recrutamento. Talvez fazer tanques melhorados não fosse uma má ideia. Começar a fazer alguns tanques médios. Olha só. Olha os states chegando. Isso aí é o problema, galera. Isso aí é o problema, tá? States chegando. Então essa parte aqui vai ser complicadíssima. Eu só quero que vocês não vão de modo agressivo, tá? E de modo agressivo aqui seria ruim. Vamos ganhando um negócio. Isso aqui também é ruim. Legal. Tô ganhando isso aqui. Deixa eu ganhar. Em teoria é pra gente tirar esse cara daqui. Tirou, ok. Você imediatamente tem que subir a sua linha de defesa pra esse lugar. Imediatamente. Legal. 42 regimentos, então ainda tá tranquilo. Esses caras indo subindo. A gente não quer tomar nada ali pelas costas, né? Seria bem ruim. Eu tô básico, legal. Eu quero mais uma torre. Aqui. A gente regula essas divisões aqui de novo. A gente redivide os frontos. Refaz os frontos, melhor dizendo.
Estamos subindo, né, galera? Ministério da Tecnologia. Perfeito. Vamos fazer aqui a Companhia de São Francisco. Let's go, guys. Perfeito. Esse lugar aqui é um ótimo lugar pra gente começar a organizar. Você é o cara do meio. O cara do meio. O cara aqui é o cara dessa ponta. E o verde é o cara dessa ponta. Perfeito. É isso. Essa divisão. Oh, crap. Tá bom, né? Eu deveria estar usando o Marechal pra não causar esses problemas aqui, mas tudo bem. Pronto. É, eu definitivamente deveria estar usando o Marechal. Avançando aqui, meu exército tá relativamente forte. Let's go, guys. O Japão finalmente anexou a China. Nossa, a gente já tá chegando lá em cima. Tá bom. Aqui eu tenho um problema, né? Deixa eu fazer uma coisa, galera. Vocês acham que tá onde? Estão aqui. Tá. Eu quero que esse exército vermelho entre pra cá. Eu quero que esse exército aqui entre pra cá. Pronto. Vocês eu vou transformar no vermelho daqui. Ok, esse exército aqui tá muito obrigado. Tirando vocês, né? Vou transformar vocês em 24 inch. Com suporte. Tá faltando alguma coisa ali, galera. Isso é perigoso. Esse exército aqui ele também pode entrar pra cá. Pronto. Então tá faltando um regimento aqui, né? Deixa eu dar deployment em mais um regimento aqui. Por favor, deployment. O que tá faltando? Antiaéreo. Antiaéreo é o que tá faltando. Antiaéreo é o que tá faltando. Interessante. Vou colocar mais coisas pra produzir antiaéreo, então. Deixa aí. Produzindo antiaéreo. Tranquilo. Então, esse exército aqui que eu dei deployment, eu quero colocar eles aqui e aqui. Perfeito. Ele pode ser. Pode ser o exército preto daqui. Perfeito. Vou colocar um general bom de ataque. Cara, você não é dos melhores. Esse cara aqui é ok, né? É, esse cara aqui é ok. Eu vou mudar. Vamos lá. Metade dele eu quero mudar pra 24 inch. E a outra metade pra 15 inch. Pronto. Deixa eu ver o que ele tem aqui pra colocar. Especialista em infantaria me parece muito bom. Perfeito. Então todo esse exército tá aqui, né? Então no final do dia, galera, o que eu vou fazer? Eu quero... Vamos tirar isso. Vamos tirar isso. Vamos tirar isso. Esse cara aqui. Vai fazer a linha. Pera, fiz a linha errada? Fiz, né? Vamos lá. Linha assim, perfeito. E vocês vão atacar. Oh, crap. Inicialmente nessa direção. Depois a gente invade os Estados Unidos. Certo? Let's go. Só vai. Galera, na verdade, eu acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. E eu tinha dito que vai acabar nesse... Que ia acabar nesse episódio, mas não. Vamos ver como é que vai ser a invasão dos Estados Unidos aqui. Só pra, né, falar que a gente conseguiu um bom objetivo aqui. Mas que prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, aqui, até mais. Tchau, tchau.